meu amor. Você é o vento debaixo de minhas pulgas, a alga do meu olho. Quer ser minha companheira na vida? Tô terminando com você. O quê? Eu já planejei nosso futuro inteiro. O casamento, os filhos. Neném fez caquinha. Eu já até contratei a banda. Você é muito grudento. Desde quando eu sou grudento? Isso parece um problema pra você? O maior de todos os asteroides está vindo em nossa direção! Corremos o risco de extinção! Essa tábua tem a solução! Vamos ao local da queda em busca de pistas e depois damos um jeitinho de descer! Tenho medo daquela doninha ter razão. Não tenho ouvido essa doninha, ela é doidinha de pedra! Mas super na moda! Eu mereço. Quem é burro de pensar que pode deter um asteroide? Crash Egg se apresentando pro dever! Logo nós! Vamos que vamos, gente! O fim do mundo. Abra um caminho para os mamíferos! Não vai dar certo. Aí, pagou pela língua! É apenas o começo. Se há um segredo de como salvar o mundo, ele tá aqui. Que lugar é esse? Geotopia! Vou levá-los ao Shangri-Lama. Pode ajudá-los? Sim, estamos fritos! Destino! É esse cara que vai salvar a gente? Da maior aventura que eles já viveram. A gente entrou numa tempestade elétrica. Tentem não fazer fricção. Sem fricção. Entendi. Fricção é o quê? Vamos dar um fora daqui. Tempo de impacto. Mais ou menos 16 segundos, 15 segundos, 14 segundos. A gente já pegou. E agora aquilo vai pegar a gente. A era do gelo, o Big Bang.